Olá, meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Hoje eu quero chamar os religiosos para uma breve reflexão. E eu pergunto, por que que o Deus de vocês dá o supérfluo para vocês e nega o básico para milhões de pessoas que estão precisando? Por que que ele não mata a fome de milhões de crianças que estão passando necessidade por esse mundo? Muitas estão morrendo, bebês de colo que não tem um leite para tomar, crianças que não podem nem estudar porque não tem comida para se alimentarem e irem gastar as suas energias nas escolas. Eu pergunto, por que que esse Deus que você serve, ele se preocupa com a unha que você quebra? Já ouvi pessoas falarem, ah, graças a Deus, eu tomei uma topada, bati o dedão, mas eu saí do salão ontem, a moça do salão fez a minha unha tão linda, seria terrível se eu tivesse quebrado ela, mas graças a Deus, a unha está inteira. Ah, graças a Deus, teve uma forte tempestade, como aqui agora teve, como aqui nos Estados Unidos teve furacão Ida, destruiu muitas casas em Nova Jersey e em outros lugares. Então, graças a Deus que o furacão destruiu muitas casas, mas a minha não. Nossa, como Deus é lindo, como Deus é maravilhoso. A casa dos vizinhos foram completamente destruída, mas a minha ficou de pé. Deus me ama. Deus é maravilhoso. Agora, eu pergunto para você. Se você fosse uma criança e os seus pais tivessem outros filhos, e ele comprasse para esses filhos, para cada um deles, uma bicicleta, e não desse nada para você, o que você acharia dos seus pais? Vocês iriam questionar seus pais? Por que que eles deram uma bicicleta para cada um de seus irmãos e para você não deu nada? Imagine aí, seus pais no supermercado comprasse biscoito recheado para todos os seus irmãos. E para você, nada. Mesmo sua família tendo a possibilidade de dar para cada um, mas não desse nada para você, o que você faria? Como você se sentiria? Agora eu te pergunto, como você se sente acreditando em um Deus que dá o supérfluo para muitas pessoas religiosas? E para as pessoas que realmente precisam do básico, ele não dá nada. Você vai lá na África, milhões de crianças, só o couro e o osso, desmaiando no meio da rua, caindo lá de fome, e os abutres, os urubus, beirando eles, esperando só eles pararem de respirar para comer a carne deles. Eu te pergunto, que Deus é esse? Você não questiona esse seu Deus? Se você estivesse na posição de um filho que sofre uma injustiça dessa da parte dos seus pais, vocês não questionariam eles? Por que então que você não questiona esse Deus? Aonde eu quero chegar? Esse Deus não existe. Esse Deus não existe. Você já parou para pensar sobre isso? Reflita. Reveja seus conceitos. Revejam a sua fé. Olhe para os lados. Pare de olhar para o seu próprio umbigo. Pare de achar que você é o centro das atenções no universo. Veja que existem milhões de pessoas que estão sofrendo sem receber nenhuma ajuda da parte desse teu Deus.
Quando eu ouço das pessoas essa palavra, graças a Deus, eu sinto náusea. Eu sinto muita raiva, porque eu vejo uma tremenda hipocrisia e egoísmo da parte dessas pessoas. Aí a pessoa dá uma topada, bate o dedão ou o dedinho na quina do móveis. Aí diz, graças a Deus que minha unha não quebrou. Olha só, eu fui pro salão ontem. A minha unha tá tão linda. Imagina se a minha unha quebrasse. Mas Deus é lindo. Deus é maravilhoso. Bati, o dedão doeu. Quase quebrou. Mas a unha não partiu. Aleluia, glória a Deus, obrigada Deus. Agora eu te pergunto, faz sentido uma coisa dessa? Você acha normal? Você acha normal uma insanidade dessa? Me responda. O tempo que esse teu Deus tá aí livrando unha pintada para não quebrar, para não destruir o esmalte, ele devia estar onde? Ele devia estar ajudando as pessoas que estão lá no leito de morte, pessoas que estão morrendo de Covid, de câncer, de diversas doenças terríveis. Se as pessoas não receberem ajuda da medicina, elas estão ferradas. Porque se houver cura, é a medicina que vai curar. É a ciência. Não é nenhum Deus. Porque esse Deus só existe na sua imaginação, na sua hipocrisia. Você se acha o centro do universo. Você se acha a melhor pessoa do mundo. Por isso que Deus está sempre te livrando, te protegendo. Quando não acontece uma coisa terrível com você, é por acaso, não acontece? Situações normais, você vai atribuir que foi o teu Deus. Quando não acontece a coisa ruim, você vai dizer que foi Deus que te livrou. Vejo na internet todos os dias artistas famosos, alguns youtubers, pessoas que conseguiram algo na vida devido ao seu esforço, estudo, investimento, cada um tem sua situação. E elas agradecem a Deus. Graças a Deus, porque quando a gente se volta para Deus, Ele nos abençoa. Tenho escutado isso todos os dias. Elas desprezam os estudos, o trabalho dos profissionais que ajudaram elas, sejam médicos, professores, seus pais ou algum amigo, pessoas que ajudaram elas a chegarem aonde elas estão. Mas não, a cegueira, a religiosidade, o fanatismo é uma loucura terrível que bloqueia a capacidade de raciocínio dessas pessoas. E elas atribuem tudo a esse ser imaginário, mitológico, que implantaram na mente delas. Eu tenho nojo, gente, quando eu escuto essas pessoas dizendo, graças a Deus, ah, graças a Deus que não está chovendo. Eu quero dar uma volta com o meu carrão, que eu comprei o carrão e ainda não pude nem exibir ele por aí para mostrar para todo mundo que eu comprei um carro de 500 mil, de 1 milhão. Esse carro aqui tem 1 milhão. Eu preciso mostrar para todo mundo que eu tenho, que eu posso. Graças a Deus, eu vou poder sair numa boa, que estava para vir uma tempestade muito forte. Agora está o sol bonito. Vou passear, vou mostrar minha riqueza para o povo. Esse teu Deus imaginário te deu um dia lindo, ensolarado, para você sair com seu carrão. Não é verdade? Agora eu te pergunto, por que que ele não deu também esse dia lindo e maravilhoso
para as pessoas que estão perdendo familiares, bens materiais também, suas casas. Muitas dessas pessoas colocaram todo o seu investimento em suas casas ou em seu carro popular. Aí veio a chuva, veio o furacão, veio ciclone, tempestade tropical, inundou tudo e acabou com tudo. Por que que esse Deus, sendo infinitamente maravilhoso, poderoso, ele não protegeu a todos? Por quê? Agora eu te digo, se esse teu Deus existisse, ele seria digno de questionamento e não de adoração. Eu vejo mulheres falando: ah, graças a Deus meus cabelos pararam de cair. Elas foram para um tratamento médico, fizeram um bom tratamento com remédio manipulado que o médico passou para combater a queda de cabelo, tanto capilar, tanto remédio de aplicação capilar como ingerido ou injeções, né? O cabelo parou de cair, ela disse que foi Deus. Ou ela começou a fazer um tratamento melhor no salão ou em casa, curou o cabelo, curou a queda, né, de cabelo, aí disse que foi Deus. Ela teve ação e obteve um resultado. E ela atribui tudo a Deus. Vocês não têm inteligência, não? Que tipo de seres humanos vocês são? Vocês vivem no mundo da lua. Vocês vivem um plano fora da realidade. Acordem, galera. Olha ao redor de vocês. Comece a questionar as coisas. Pense no que vocês estão falando. Vocês estão abrindo a boca para falar o que vocês não entendem, o que vocês não conhecem, porque seus pais ensinaram que é assim. Seus líderes religiosos ensinaram que é assim. Você, sem questionar, você vai repetindo. Pare para pensar o que vocês estão fazendo. Pensem no mundo. Pensem nas coisas. Comece a questionar por que que o meu Deus, ele me dá o supérfluo. Comece a questionar por que que o meu Deus, que é tão grande, poderoso, onisciente, onipresente, onipotente, ele faz coisas tão pequenas e só faz depois que eu vou ao médico ou que eu faço alguma ação, depois que eu me cuido. Por que que esse Deus não envia anjos que eu possa ver? Por que que esse Deus não salva tantas pessoas que estão sofrendo? Por que que as pessoas precisam ir para os médicos? Por que que quando está com câncer precisa fazer aquela quimioterapia? Por que que a mulher crente precisa fazer fertilização in vitro quando ela quer ter um filho e não pode? Ela precisa passar por um tratamento de estimulação de óvulo para poder ovular. Por que que esse Deus não faz? Por que que Deus deixou uma criancinha nascer sem braço, sem perna? Nasceu apenas o tronco e a cabeça. Como que essa pessoa vai viver nesse mundo? Que tortura, que tormento. Por que Deus deixa as pessoas viver atormentadas, tristes, infelizes, desse jeito? Por que que tem tantas pessoas se suicidando? Por que que tantas pessoas estão nesse mundo passando por tantas dificuldades? Guerra, destruição, pragas, doenças. Vocês religiosos, vocês pensam que essa pandemia é a única no mundo porque o tal do Jesus está voltando? Não é isso que vocês estão pensando? E que Jesus já está vindo, por isso que teve essa pandemia? Vocês não leem, vocês não pesquisam, vocês não escutam o que as pessoas falam. Desde quando o mundo é mundo que houve muitas pandemias, houve muitos vírus, muitas doenças destruindo pessoas aqui na Terra. Terremotos, maremotos, furacões. Como eu já fiz um desafio com vocês, se em 10 anos esse seu Jesus não voltar,
Vamos fazer um trato de tudo que é seu passa a ser meu. E se ele voltar, você vai rir da minha cara, vai subir, rir da minha cara e ainda bater. Ainda eu deixo você bater nos dois lados da minha cara. Me xingar toda, me humilhar e subir com seu Deus. Que seu Deus adora a gente assim, né? Que vocês são assim, desse jeito mesmo. Então, eu faço esse desafio, mas até agora ninguém aceitou. E vocês pegam ainda tudo que é meu. Pede assim, Jesus, não me leva agora não. Peraí que eu tenho que resolver um trato aqui que eu fiz com essa mulher. Que ela falou que se o Senhor não voltasse, tudo que era meu seria dela em 10 anos. E se o Senhor voltasse, o que é dela eu dou para... eu faço o que eu quiser. Eu posso doar para uma instituição de caridade, vou deixar ela na miséria. Ainda vou bater nela, dar tapa na cara dela, humilhar ela toda e deixar ela aí. E vou subir com o Senhor. Aí o Senhor veio, me dá um tempinho aí, por favor, porque eu vou cumprir a minha promessa. Até agora não apareceu nenhum para assinar esse contrato comigo de 10 anos. Eu estou até dando um tempo bom, né? Porque ele falou que viria para aquelas pessoas. Vocês não entendem? Vocês não entenderam ainda que vocês estão sendo enganados? Que ele falou que viria para aquela... para aquelas pessoas que estavam ali, essa foi a narrativa de quem escreveu esse livro. Tudo que está dentro desse livro é só uma mitologia, como muitos outros livros, que essa história de um Salvador não é única de cristão. Ele é um plágio de muitas outras culturas e povos. Enfim, agora eu falo para vocês. Pega aí um espelho. Fique na frente desse espelho, olhe na sua cara e fale: Deus é maravilhoso porque ele não deixa minha unha cair. Ah, mas ele está deixando morrer milhões de crianças de fome pelo mundo afora. Milhões de crianças estão agora sendo estupradas, sendo vítima das pedofilias. Até dentro dos templos religiosos, católicos, evangélicos, espíritas, ubandistas, enfim. Onde tem religioso, tem maldade. Então eu desafio você, se olhar no espelho, fale essas coisas, se olhando no espelho e fale: meu Deus é bom, porque ele cuida de mim. Houve um acidente na estrada, morreram 10 pessoas. Até um bebezinho que estava atrás, na cadeirinha, não sobrou nada dela. Ela ficou lá esbagaçada no meio da rua. Outros viraram patê. A carne não dá nem para identificar. Mas eu não, eu estava passando na hora, Deus me livrou, porque Deus é lindo. Meu Deus é maravilhoso, graças a Deus que eu recebi um grande livramento. Vou para a igreja hoje dar o testemunho que Deus me deu esse livramento lá nesse acidente. Se olhe no espelho, se olhe no espelho, olhe para sua cara. Agora me diga, qual o reflexo que o seu espelho está te dando? De um homem ou de uma mulher? Egoísta, perversa, mau caráter? Ou de um homem ou uma mulher? Arrependida, arrependido, consciente, que agora, a partir de agora, vai começar a compreender a vida, o mundo, questionar esse Deus, entender que ele não passa de uma mitologia e que você está perdendo o seu tempo acreditando nessas coisas. Você está sendo uma pessoa muito cruel e prepotente, desprezando as outras pessoas. Vocês estão se achando melhores que as outras pessoas e que só você é merecedora. Que se dane todo mundo, homens, mulheres e crianças, animais. O que importa é você. Pare para pensar sobre isso. Eu peço que vocês venham meditar sobre esse vídeo. Um bom dia, ou boa tarde, boa noite, não sei que hora você vai estar vendo esse vídeo. Eu só peço que você pense, raciocine, questione. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Bye!